respeitoso, não pode deixar Bruno dominar, não. Tô falando, rapaz. Vai, Louro, tô filmando, Louro, tô filmando. Eita, e agora, papai? Tá filmado, hein? Faz o gol, peste! Acabou não. Só me xinguei que ele tá filmando, senão. Ainda. Tiago, tá filmado aqui, Tiago? Qual é, Tiago? Pega só desse aí.